O MPD regressa ao Parlamento com um novo líder da bancada, com Celso Ribeiro a substituir Paulo Veiga. Para o partido que suporta o governo, o debate sobre a educação acontece num momento em que se está a concluir uma profunda reforma do sistema educativo. Quanto ao pedido de agendamento de urgência do debate sobre o PCFR dos docentes, o MPD diz não ter esta informação, mas não põe de lado que o documento seja debatido nesta sessão. O MPD vai para o debate num setor que sempre mereceu a atenção da bancada. Para o Grupo Parlamentar do Movimento para a Democracia, o governo sempre esteve aberto e com atenções voltadas para o plano, carreiras e salário dos professores. O Sindicato dos Professores ainda não conseguiu um acordo com o Ministério da Educação no que toca ao PCFR. Para a bancada do MPD, o governo sempre esteve aberto ao diálogo e a porta não vai ser fechada, porque a educação é um setor estratégico para o desenvolvimento de Cabo Verde e os governos do MPD têm trabalhado para termos no nosso país uma educação de qualidade. E os dados referentes a Cabo Verde em matéria da educação provam isso. Estamos na reta final de uma profunda e maior reforma do sistema educativo. A reforma curricular do ensino básico já está consolidada e estabilizada, sem alterações na matriz curricular, disciplinas, carga horária, programas curriculares, manuais escolares do primeiro ao oitavo ano e nem no sistema de avaliação de aprendizagens. A reforma do curricular do ensino secundário entra no seu último ano de implementação, alinhando-se aos sistemas educativos da OCDE, particularmente em termos da convergência curricular. A reforma mantém os programas do 9º e 11º ano introduzidos entre 2001 e 2024 e este ano inicia a implementação dos novos programas do 12º ano. Neste momento, o setor de educação está a receber uma profunda reforma, sem contar com a recuperação das escolas, a construção do Liceu da Várzea, o investimento para que os manuais escolares possam estar com os alunos, entre outras medidas logísticas. Neste momento, a aprovação do PCFR é o pomo da discórdia entre o governo e os sindicatos que representam os professores. Depois do veto do Presidente da República, a proposta de lei já está no Parlamento, aguardando a sua aprovação, e os deputados do MPD acreditam que é uma reforma que os professores vão apreciar na sua generalidade. Acreditamos que a maioria dos professores concordam com a aprovação do PCFR o mais brevemente possível. Pelo que nós, os deputados do Grupo Parlamentar do MPD, estamos abertos ao diálogo para alcançar os consensos necessários nos pontos divergentes, visto que o diploma traz ganhos significativos para a classe docente. O PAICV queria que o PCFR dos professores fosse discutido com urgência no Parlamento, mas o porta-voz do MPD não tem esta informação. Sei que está aqui, inclusive já baixou as comissões especializadas. A 5ª Comissão, por exemplo, da que eu faço parte, já analisamos, já emitimos o parecer. Se está agendado por urgência, ainda não sei, porque normalmente as urgências já entram logo no primeiro dia na aprovação da ordem do trabalho. Por isso, não tenho essa informação se será ou não, se terá ou não entrada em regime de urgência. Sei que já está no Parlamento. Mesmo com estas dúvidas, este é um diploma que amanhã, antes da ordem do dia, poderá haver um acerto entre os grupos parlamentares para que o PCFR dos professores seja levado à plenária e para discussão nesta quarta-feira. Outro tema que vai marcar o debate parlamentar serão as perguntas ao Ministro da Agricultura.